aqui com meu roupão, porque tá fazendo um friozinho aqui, né? Ignora minha cara de sono, porque foi o tempo que eu tive pra poder gravar. É, e sem maquiagem mesmo. Oi, gente, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu me chamo Janile Santos. Sim, eu comprei mais roupa do lado da DLK porque é um tecido que eu gosto muito. É uma loja que me conquistou e eu pretendo comprar mais no futuro. Acompanhou o meu vídeo anterior que eu vou deixar aqui. Viu que eu tinha comprado algumas peças pra poder testar. E, tipo assim, me surpreendeu. Aí eu só comprei mais algumas pra compor o look. Pra quem não assistiu o outro vídeo, eu vou deixar aqui, né? E eu gostei tanto das peças que eu acabei comprando de novo. Pra compor, né? O restante dos outros looks. Lembrando que eu tô no projeto emagrecimento, hipertrofia. Então, se vocês tiverem as minhas medidas, use também o meu tamanho. Eu uso G. Quando eu comprei algumas peças lá o estoque, assim, acaba bem rápido. As peças são boas, os preços são melhores ainda, né? Na época que eu comprei, os preços estavam até ok. Mas dessa vez eu achei que um pouco que subiu um pouco, né? Os preços, acho que matéria-prima. Mas aí eu só comprei uma quantidade para eu conseguir um frete grátis mesmo. Vamos lá. Eu comprei esse top G. Ele é assim, eu achei ele tão lindo. E como eu ia comprar também o shortinho lilás. Ai, gente, eu amo roxo. Como eu tenho uma leg, né, que eu vou deixar aqui para vocês verem também. Aí para compor o look e tal, eu acabei comprando ele. Ele tem bojo. Deixa eu ver. O bojo é removível, dá pra tirar também. Eu comprei G, geralmente eu uso M. Às vezes eu uso G, mas depende da forma. Essa forma aqui eu já achei grande, olha o tamanho dela. E como eu tô emagrecendo, então as minhas costas estão diminuindo e o peito automaticamente diminui também, né? Era pra eu ter comprado o M, mas só que como eu ia botando no carrinho e ia escolhendo outras peças, esse acabou faltando o estoque. Aí pra não ficar sem, que eu me programei, né, pra comprar nesse tom, aí eu acabei comprando o G mesmo. Mas ela é bem legalzinha. É bem confortável. Eu acho que se fosse M ficaria perfeito. Mas ficou um pouco folgado. Mas depois eu compro outro, gente. Quando tiver dinheiro. Então, vamos ralar muito aqui no YouTube pra poder comprar minhas roupas fitness. Ah, eu também comprei esse. Como eu não tenho peça branca, aí eu comprei esse shortinho. Aqui, ó. Ele é G. Geralmente eu uso G, né? Mas. Eu fiquei com receio porque o outro que eu comprei, ele. Eu comprei G, aí agora ela começou a subir um pouco na perna. Acho que minha perna engrossou mais. Minha perna tá ficando mais grossa, aí ela tá subindo. E eu achei que ficou. É um short que ficou assim, justo, sabe? Então eu acabei comprando essa. Mas só que pra você ver, vocês têm que ter cuidado. Eu uso G na outra peça lá, que eu vou deixar aqui pra vocês verem. E nessa daqui eu usarei um M. Porque esse short aqui, ele é um pouco mais comprido. Eu vou mostrar pra vocês aí. Tudo eu vou deixar no vídeo pra vocês. Ela tem esse detalhe e deixa, ela fica mais confortável no corpo, né? Eu achei que poderia ter sido M, mas eu não quis trocar, não, porque, né? Pra ter uma peça mais confortável. Antes, uma peça que nem não marque tanto, ainda mais que é branca, né? E ela marca bastante, assim, na parte da frente. Mas assim, veste super bem, eu gostei. O tecido é bom. E não tem transparência. Essa é uma peça que. É branca. Eu já comprei outras marcas e tem transparente. Aí eu comprei mesmo pra combinar, gente. Não, super combina, né? Sim. Aí também eu comprei também pra combinar esse top. Esse top aqui já ficou perfeito, porque ele é em. Ele tem bojo, eu até tirei o bojo dele. O bojo também é removível, tirei. E ficou bom. Tem essas listras que combinam com qualquer top. Eu gosto de coisa. Eu não gosto de coisa estampada. Eu não gosto de roupa estampada. Eu acho muito, sei lá, chamativo. Eu não gosto. Eu prefiro lisa, que é até pra compor o looks mesmo, né? Essas duas aqui mesmo. Com certeza, né? Ela também não marca e não é transparente. Ela é M. É muito boa. Ela veste super bem. O tecido é bom também. É bem bom. Aí, pra fazer conjunto, eu comprei esse daqui também, gente. Eu comprei essa calça, jurando que ia dar em mim. Ela é tão bonita. Nossa, eu fiquei extremamente apaixonada dessa calça. Mas ela é G e ela é uma forma pequena. Ai, como eu queria que fosse o tamanho do short. E ela não fica transparente, tá? Ela não fica transparente. Eu experimentei, ficou extremamente justo em mim. Mas transparência ela não tem. Eu usei com calcinha bege. Então, se vocês tiverem minhas medidas, nem arrisquem comprar, porque vai ficar muito grosso. Vai ficar muito.
vai ficar apertado, né? Aí eu vou pedir pra trocar. Tipo, não vai compensar trocar, né? Só se fosse pegar mais peças. Aí eu vou devolver. Eu vou devolver, vou pegar o dinheiro e tô vendo uma outra peça aqui pra comprar aqui na cidade. Também comprei esse macaquinho. As peças lá são muito... A medida lá vocês têm que ficar muito atento, porque a medida não é a mesma. Tem peça que é maior, tem peça que é menor. Então você vai comprando as cegas mesmo. Mas esse macaquinho mesmo é um tamanho pequeno. Eu tava querendo tanto macaquinho que eu acabei comprando esse. Só que assim, eu não gostei tanto dele. Porque ele não tem... Eu não tinha reparado, ele não tem aqui no bumbum, ele não... Não tem aquela divisão, sabe? Aí ela não valoriza muito o bumbum, né? Então a gente tem que agachar pra crescer, porque tá faltando bumbum. Nessa, quando eu vi essa roupa, eu sinto que falta bunda em mim. E ela é G. Só assim, contra a luz, quando agacha, ela dá pra ver a calcinha. Assim, mas essa calça também, olha a diferença, gente. O tecido dessa daqui, ela é bem diferente, ela é bem mole, ó. Não sei se vocês vão conseguir. Ela é bem mole. Ainda tá com a etiqueta, porque eu tava pensando em trocar. Por quê? Eu não achei que ela valorizou tanto o bumbum, mas ela é bem bonita. Ela tem um detalhe aqui na perna. E o tecido também é muito bom. É tão confortável. Agora, sem... Agora esse top eu super apaixonei. Ele é... combina super com ela. É um top, ele também... Não, ele não tem bojo. Ele tem um forro aqui, ó. Mas ele não tem bojo, ele veste super bem. O tecido é tão bom quanto o da calça. E já ele é um M. 92 de poliéster e 7 de elastano. A calça é poliamida. Deu 300 e pouco. Deu 303, foi 307. Vou deixar o valor aqui certinho pra vocês. Mas eu peguei quantidade e paguei no boleto pra poder gerar frete grátis e desconto. Aí foi pra R$277. E mais frete grátis, né, gente? Então, compensou pra mim. Eu tô a louca da academia aí. E é isso, gente. Qualquer dúvida, deixa nos comentários. Eu vou responder, eu respondo todo mundo, geralmente. Deixa o like, se inscreve no canal, compartilha. E é isso.